chega. Oi pessoal, tudo bem? Vamos viajar um pouquinho para o sul da Índia. Especificamente para o templo do Sr. Shiva, que foi construído no século XII. E tem degraus musicais que são feitos de pedra. A 3 km de Kumbakonam, no estado de Tamil Nadu, na Índia, você pode encontrar um templo do século XII chamado Airavateshvara, Radha Radha. Diz que esse templo do Sr. Shiva foi construído por Maharaja Chola II, no século XII. O nome curioso desse templo, Airavateshvara, é porque o Sr. Shiva é adorado aqui por Airavata, o elefante do Sr. Indra. Este belo templo é construído como se fosse uma grande carruagem, em um lótus flutuando em um lago. Este é um templo de um tesouro de arte e arquitetura. Aqui não só há esculturas que retratam deuses, mas também que contam a história da região, a vida cotidiana que era testemunhada naqueles dias. Em muitos lugares do templo, pode-se ver figuras de mulheres em poses de dança, Bharatanatyam. Neste templo, que tem 84 pés de altura, encontra-se muito afrescos do lado de fora. E um dos pontos principais do templo são os degraus musicais feitos de pedra, que produz justamente 7 tons diferentes ao ser tocados. Mas como os turistas acabaram prejudicando um pouco esse monumento para proteger de danos, eles colocaram uma grade de metal no local. Krishna sei tomara, Krishna dite pare, tomara sakati ache. Este lindo e maravilhoso templo é uma das artes maravilhosas encontrada no sul da Índia. Daitava pache pache.